Operação da polícia prende quadrilha especializada em adulteração de combustíveis em Teresina. Eles compravam o produto e o misturavam a álcool e até a água. A adulteração funcionava nesse terreno, no bairro São João, a cerca de 1 quilômetro do terminal de petróleo. Do lado de dentro, os policiais encontraram um tanque clandestino de combustível, além de caminhões que transportavam a gasolina e o diesel originais direto do terminal. Um policial, que prefere não ser identificado, explica como funcionava o esquema. O pessoal abastece lá no terminal, os caminhoneiros, vem para cá com um lacre aberto, despeja aqui dentro e o dono daqui, ele dá uma quantia para cada motorista, caminhoneiro. Aí ele joga aqui dentro, que transforma em adulteração aqui. E completa com diesel e água lá em cima. Aí sai distribuindo nos postos. Então, o combustível do seu carro, do meu, que está sendo hoje aí, infelizmente, está se investigando para se chegar nisso aí. Aqui já é ilegal, já está constatado, ele não tem nenhuma documentação permitindo esse funcionamento. Isso aqui é proibido, certo? Olha isso aqui, a céu aberto. Aqui, no mínimo, umas 40 pessoas envolvidas, porque tem empresários, né, tem os caminhoneiros, né, tem o pessoal do terminal de petróleo. Tudo isso está sendo investigado, né, e já foram levados o pessoal que foram pego em flagrante para a central e vai ser feito. A perícia encontrou vários lacres no local. O risco de explosão é grande. Toda a umidade observada na imagem trata-se de combustível derramado durante a transferência dos caminhões para os tanques. Estima-se que havia cerca de 100 mil litros no local. Parte nesse carro de passeio, onde seriam transportados cerca de 10 galões no bagageiro e até nos bancos traseiros do veículo. A polícia investiga a participação também de funcionários do terminal de petróleo no esquema. A investigação realizada pela equipe do 5º Distrito Policial começou há mais de 3 meses. No momento do flagrante, havia 8 pessoas no local. Entre elas, caminhoneiros e até o dono do estabelecimento, que seria também proprietário de postos de combustíveis nos municípios de Floriano e Rio Grande do Piauí. Todos foram presos e encaminhados para a central de flagrantes ainda no sábado pela manhã. Mas conseguiram a liberdade pouco mais de 24 horas depois.